Ei, ei, precisa esconder não, eu já vi. O quê? O quê? Precisa esconder não. É você, homem. É você. Meu, de qualquer maneira é o seguinte, eu já me acostumei com essa desgraça. É, né? Agora, esse daqui não podia nem esconder, com o peste... O bicho fuxiqueiro da babonca, né? E o fumaceiro. Parece isso, infeliz. Ô, Tiringa, Hã? quando era mais novo, que tu tinha teu pai, teu avô, e se ele vesse tu fumando assim? Fazia engolir o cigarro. E tu tinha respeito por eles? Oxe, tu é doido. Né? E tu não... Uma vez eu empurrei o cigarro na boca, acesa, o cara pegou na língua e chegou e disse... E tu não disse que tu me respeita, que tem um carinho, um respeito Não, mas... como pai? Sim, tenho, mas... Tô lhe provando que você... Olha, tá vendo aqui? Você vê porque você é curioso mesmo, rastreia mesmo até quando desembarca. Mas que eu faço a defesa. É porque você é curioso. Vai. Olha aí, o que é isso na mão? Aí desse jeito, como é que o cabo se esconde? Tem que me esconder, não. Tem que largar na boca. Hã? Quando ele vinha, eu sou pá na boca e fica. Não, mas eu já sei o que aconteceu comigo uma vez e eu não quero que aconteça outra mais não. Ô, Tô, e se fosse tu que estivesse bebendo e teu pai estivesse chegando? Ele tinha que pagar a outra pra eu, porque aí ele chegou pra me atrapalhar. Pode pagar outra, você ia levar a tapa nas orelhas, só uma gota serena. Era o que você ia acontecer? Pessoal, só para não esquecer, eu sei que não tem nada a ver uma coisa com a outra, mas a gente tá num segmento, ó. A Vendicap é nossa e essa aqui, ela é regularizada pelos órgãos competentes, tá? Filma aqui, Tony, por gentileza. Filma aqui, ó. Tô em caninho, ó. Pessoal, deixa eu falar uma coisa para vocês. Essa é nossa. Essa é totalmente legalizada, tá? Tá rolando agora, é quarta-feira que vem agora. Então já tá em cima. Como diz Tiringa, tá... Como é que... O tempo tá se vencendo. O tempo tá se vencendo. Então, quarta-feira é a ação do carro do Tiringa. E 50 mil em prêmios instantâneos. Clica nesse link que tá aqui abaixo na descrição desse vídeo. Faz o teu cadastro e vem participar. É 99 centavos para concorrer o carro do Tiringa. E a 1 centavinho tu concorre um iPhone 15 Pro Max. Tem toda semana essa açãozinha do iPhone 15 Pro Max. Lembrando que não ganhou nada. Charles, não ganhei nada. Tu ainda ajudou a pessoas que precisam. A instituição de caridade Pestalozzi. Então, clica no link, faz o teu cadastro. Só um pouquinho, não faz muito não, tá? R$5 no iPhone é 500 chances. R$5 no carro do Tiringa é 5 chances. 99 centavos para o carro do Tiringa. Mas, enfim, vamos continuar o que nós estávamos falando aqui. Detalhe. Charles, não estou conseguindo me cadastrar. Vai lá no link, clica nesse link aqui, ou então vai no nosso Instagram, no meu, do Tom e do Tiringa, todos têm. O meu Instagram é Charles Rexon, o que tem a estrelinha azul. O do Tiringa também é o que tem a estrelinha azul, porque tem vários outros. Lá o link está ou nos nossos stories ou no feedzinho do Instagram, tá lá. Clica no link, faz o teu cadastro. Lembrando, se você não estiver conseguindo fazer o cadastro quando você entrar no link, vai lá no suporte. O suporte é 24 horas por dia para te ajudar. Se bem que é bem facinho, tá? Se cadastrar e fazer sua fezinha. Cadastrou uma vez, não precisa mais se cadastrar. Outro detalhe, não caiam em golpe. Quando alguém mandar mensagem para você falando que você foi premiado, que tem que dar R$50, R$30 para não sei o que, para imposto, saia fora. Porque tem muitos golpistas aí e às vezes por uns que trabalham errado, na ilegalidade, a gente acaba pagando. A nossa é legalizada, tá? Não trabalho com coisa ilegal. Então vem é nós. Mas vamos continuar o nosso assunto? Mas me diz uma coisa, se fechar 99 centavos, né? Sim. Aí fecha R$1. O centavo pode jogar no iPhone, não pode? É porque assim, Tiringa, uma é uma, outra é outra. Ah, sim. Uma é uma, outra é outra. Então, normalmente a pessoa vai comprar 5... Enfim, quando é no Pix, não precisa troco. A pessoa só paga o valor exato, não tem negócio de troco ou não. Mas enfim, ó. E outro detalhe. Nós estávamos falando do assunto de pai e tal, e se lá vem, né? Falar em pai, porque na verdade eu tenho ele como meu pai. Eu gosto muito dele. Gente boa demais. Eu tenho um carinho assim, é inexplicável. E eu não sei o que eu faço, cara. Eu não sei o que eu faço. Hã? O que eu faço? Você tem ele como pai, quem? Não diga não. Deixa logo. Diga, você tem que respeitar, E você eu tem vi que dar um o negócio conselho. que eu não sei. Luiz do Som.
Então você tem ilusão com o pai? É. Então já sei que você está sendo. Homem, eu já sei que você está se instruindo mesmo. E tu não sabe. Queria uma festa daquela com o pai. Eu não quero um daquele, nem com meu parente. Eu não quero. E que dirá com o pai. E com uma vizinha? Deus me defenda. Ele tá para ir lá para a chácara. Luiz do Som? É. Ele falou que agora ele tá por riba da carne seca. Inclusive falou que isso é um quebrado. Tiringa é um quebrado. Olha, Charles. Diga a ele que quando ele estiver passando por necessidade, não precisa botar carro dele em sorteio, não. Diga a ele que não precisa botar em sorteio, não. Ele fala comigo, que eu tenho dinheiro para dar para ele, para tapar chucai com dinheiro, para emprestar aquele cabo safado. Meu Deus do céu. Aquele amaldiçoado comprou um e pagou. Ah, pois ele falou que você... Ah, pois não faz. O dele ainda tá tudo as letras lá penduradas. Pois ele diz que Ei. ele diz que você tá um quebrado, que tá Quem? botando seu carro... Não, eu tô botando que é pra ver se um pobrezinho tira. Que eu quando comecei minha vida, só Deus e eu e você é quem sabe. Certo. Só Deus e eu e você é quem sabe como foi que eu comecei. Aí, Deus me guiou e você me deu a oportunidade. E hoje, eu me acho onde me encontro e estou sendo o que sou. Então, esses outros coitadinhos aí não têm uma oportunidade. E lá mesmo da região da gente. Sim. Eu vejo deles, coitados, que não tem um jumento para dar montada. Que jumento caiu da moda. Aí, estou dando essa oportunidade, essa chance, para ver se um adquire aqui. E diz uma coisa, se eu tivesse quebrado, eu ia botar a 99 centavos o número. Eu queria logo, era muito, porque eu comprava outra coisa. Mais melhor. Mais melhor. Mas não é isso não, minha gente. Eu quero, sabe o quê? É que um pobrezinho, uma pessoa... Pobre não, pobre é o cão do inferno. Uma pessoa fraca de condição tenha a possibilidade de ganhar ele. Ser dono para eu dizer, graças a Deus, meu irmão, você não tinha, mas hoje está tendo. Não é porque eu seja quebrado, não. Quebrado é aquele amojado, aquele cu de bode. Ah, pois pra você ver como ele falou, Tiringa, ele tá quebrado, peça dinheiro emprestado a eu. Oxe, Eu vou Deus me comprar defenda. eu vou comprar todos os bilhetes que tiver do carro dele, que eu vou ganhar o carro dele. não que eu vai vou, ganhar. Que eu vou mostrar pra ele, aquele caba safado. E não vai se ganhar. ele tiver quebrado, ele ainda falou, se ele tiver quebrado, ele pida a eu. Ele pode pedir a eu, que eu empresto dinheiro a ele. Se bem que ele não paga mesmo, que é um safado, um veaquinho, chama o de veaquinho. Veaco, eu sei que é aquele barba de pai de chiqueiro da peste. Olha ele aí, ó. Isso aí é um barba de penteio. Ei, Filha da puta, do bucho de soro, cu de bode da peste. pois tá. Pois pronto, ele tá nessa proposta. Pois eu vou comprar, todos que eu comprei, eu tenho outro, eu vou botar na rifa. Eu vou botar no sorteio de novo, que é pra ele jogar. Que ele vai acabar o trocado. Vai terminar ele ficando. Não compra fiado porque ele não vai comprar fiado porque a casa não aceita. Mas senão ele ainda ia fazer um vale. Pois chamou tudo quebrado. Falou que Quebrado, você tá quebrado quebrado. é o pai dos filhos daquele corno. Tá até querendo comprar um pedaço lá da chácara pra ir morar lá, vizinho. Ele? Falou, vai botar você pra trabalhar. Pra ele. É o que mais se perde no mundo é ponta de cigarro e cuspo de bebo. É o que mais se estraga no mundo. Ponta de biata de viola de cigarro e cuspo de bebo. Ali você pode entrar bem cedo, de hora marcada para sair. E se passar da hora? Se passar da hora, bate para fora. Joga por da parede. Morrer de fome lá pro inferno e de sede. Não morre de sede, porque... Mas pode até ser que o jacaré pegue ele lá no beijo d'água. Aquele amojado. Manda um recado pra ele aí. Ó, fela da puta. Se tu vier pro Pernambuco, pra Serra Talhada, com essa proposta aí, tu fala esse assunto aí, o menino cochichando. Tu mesmo pensar quando chegar aí. Tu vai levar uma pisa, que essa merda que tu tem no fato, tu vai cagar ela toda em garapa. Caba, velho safado, barba de pai de chiqueiro, cu de bode da peste. Fila da puta. Corno velho sem vergonha. Corno velho sem vergonha. Exibido safado. É o quê? Exibido safado. É o quê? Exibido. É o quê? Exibido, quer se meter num cabelo. E safado.
Filha da puta, vai, fica por aí mesmo, catando, tô pegando tua latinha por aí, sem vergonha. Filho de uma puta. Galera, então só para lembrar, a Vendicap, ela é nossa, tá? Aqui, a diferença dessa para as outras é que aqui ganhou, levou. Charles, e se não vender tudo? Porque realmente não vendeu tudo. Eu não sei se foi pouca divulgação, não é o nosso ramo, a gente está entrando nisso agora, então muita gente não sabe. Se não vender tudo, quem ganha é o que comprou mais próximo. Então não existe isso de acumular. Detalhe, existe data marcada, não existe, ó, vai marcar para dar tal data e depois mudar, não. Vai correr quarta-feira que vem, agora é quarta-feira, independente do resultado das vendas. Então clica no link, faz o teu cadastro e vem participar com nós, que essa é a Vendicap e ela é nossa. Pode confiar, beleza? Um abraço, tudo de bom e boa sorte para todos vocês. Que eu sei que você não vai ficar de fora, que tu não é doido. Não perca a oportunidade, padre. A vez é essa. É nóis.